maconha. Nos libertamos de tudo que não nos serve mais. Ele está em tudo.
obrigado, vida. Valeu, até a próxima. Eu quero abraçar todo mundo. Valeu. Obrigado. Vou tirar a foto. Mais uma? Sério mesmo? Já mesmo? Aí, olha aí, ó. Então vamos cantar agora pro ano que vem, 2023, pra nossa mãe Iemanjá. A mãe veio me avisar.
Valeu, pessoal, muito obrigado. Obrigado, pessoal, maravilhosos. Valeu.